A música clássica, ela, o que a gente mais quer é que ela seja incluída na vida das pessoas no Brasil. Porque é uma música, a música sinfônica só de você ver uma orquestra, é a maior diversidade que você pode imaginar. Cada instrumento ali tem uma história ligada a uma parte do mundo. Tirando o piano, que foi inventado, foi criado em 1700, todos os outros instrumentos vêm de algum lugar, né? O oboé, por exemplo, tem ascendência na Índia, né? Aí por aí vai, o violino sempre foi um instrumento muito cigano. Então, assim, a gente tem essa oportunidade de chegar até as pessoas e mostrar esse patrimônio humano, né, que a gente tem, que é uma orquestra sinfônica, é muito importante. Eu sou Natanael Paixão, moro aqui no Rio de Janeiro, no Complexo do Alemão, e foi justamente lá no complexo onde eu comecei a tocar. Lá eu conheci a viola, né, através do projeto Ação Social pela Música, né, um projeto que leva a inclusão social para dentro das comunidades. Então lá eu tive a oportunidade de conhecer esse instrumento através de um amigo, né, um amigo que geralmente a gente brincava junto quando mais novo, e alguns dias ele dizia que não podia brincar porque tinha aula de música. Falei, poxa, cara, que aula é essa? Vou ir com você. E me mostraram violoncelo, violino, mas não sei, alguma coisa me puxou mais para viola. E eu entrei direto na viola e estou aí até hoje. Eu não conhecia nada de instrumento de sopro. Eu queria tocar violão, mas a trompa era o que tinha sobrado na banda. Que bom, acho que foi um encontro muito bonito que a vida me deu. Ninguém na minha família é músico. Eu vi na TV, achei bonito e falei, mãe, eu quero tocar aquilo. E aí, no começo, meus pais não deram muita bola, né, coisa de criança. Mas aí eu fiquei falando, até que no Natal eles me deram um violino de presente. E assim que eu comecei, eu falei, não quero mais, é muito difícil. E minha mãe, não, agora você me fez comprar, você vai tocar, nem que depois você diga que não quer mais. E aí fui pro conservatório, eu tinha 12 anos, mais ou menos, e foi quando eu comecei a pegar gosto. E aí, de lá, deslanchei. Legibá. É uma sigla para o projeto de Núcleos Estaduais de Orquestra Juvenil e Infantis da Bahia. Eu comecei lá porque meu professor, que tinha um filho lá, me indicou. Ele perguntou se eu não queria fazer parte, porque era um projeto social para crianças em situação de vulnerabilidade social, que não tinha condições de aprender música, esse tipo de coisa. E eu me interessei, na época eu já adorava fazer música. Pude tocar com vários músicos importantes em salas importantes do mundo. Passei por vários instrumentos anteriormente. Comecei, na verdade, iniciação musical na igreja e tudo mais. Sempre curti muito orquestra. E eu comecei com outros instrumentos que não tinham nada a ver com orquestra. Até eu falar, pô, eu gosto tanto que eu preciso escolher um negócio que tem orquestra, né? E aí, num certo momento, assisti uma moça tocando violoncelo e me apaixonei assim, pelo instrumento. Falei, pronto, achei esse aí. E foi um tempinho até ter condições de comprar o primeiro violoncelo e tal, e começar a estudar. Quando eu conheci a Academia Jovem Concertante, eu era bem mais novo e eu não tocava tão bem assim. Mas o maestro, o Simone, o maestro também, olhou e falou assim,
sai um bom músico dali. Como falando da academia ser um laboratório, realmente, hoje eu toco melhor. Eles descobriram um potencial diferente em mim, que às vezes, né, a gente estuda pra caramba, estuda, mas hoje eu não era, tem um instrumento que é a trompa, tem vários, tem primeira, segunda, terceira e quarta. Eu fazia quarta trompa. A JC me descobriu, hoje eu sou primeira trompa. Então eles têm várias histórias diferentes, só que neste momento eles estão já decididos a viver disso, a fazer isso da vida. Então eles precisam de um espaço de encontrar outros colegas também com essa ambição, né? E esse convívio, é um convívio muito feliz, é um convívio muito... Ele traz esse momento na vida deles. Eu acho que ele sempre deixa a gente muito confortável. Acho que eu gosto muito dessa questão deles terem a noção da importância do trabalho didático que a JC tem, né? Então, eles sabem da dificuldade que é juntar um monte de jovens que estão se encontrando pela primeira vez, muitos deles, e fazer essa galera tocar junto. Exige muita paciência, um trabalho muito cauteloso. Então, é por isso que a gente tem vários dias de preparação antes de sair para a viagem. É diferente quando a gente faz uma orquestra toda composta para essa etapa de quando a gente vai reger uma orquestra onde os músicos já se conhecem, já têm uma sintonia, já tocam juntos. Então, acho que o maior desafio é trazer uma unidade de pensamento, uma intenção musical, né, de cada obra, de cada momento, de cada uma dessas transições, para que nós possamos estar na mesma sintonia e realizar juntos, né, todo esse processo de construção dessas obras para ir apresentar ao público. É um tempo muito curto, né? Então todo mundo tem que estar atento o tempo todo, extremamente concentrado, para que as sonoridades se juntem, né? Se combinem. Estou aprendendo bastante, principalmente porque é um grupo muito, muito consistente, um grupo de alto nível, de alta performance, e que exige uma atenção muito grande e um repertório muito delicado, uma coisa muito difícil, que não dá para você deixar de estudar. É uma coisa que, assim, todos nós aqui fomos para casa, saímos do ensaio, fomos para o hotel estudar, todo mundo teve que estudar, estudamos antes, e foi um susto, assim, o primeiro ensaio, os primeiros, nossa, meu Deus, isso é muito difícil, principalmente o Sibelius, uma coisa muito nova. Eu já sabia que 2023 teria que ser grande, porque é o aniversário de 150 anos de Rachmaninoff, que é o maior compositor para piano e orquestra aí, não sei se é o maior compositor, mas enfim. A gente foi o maior pianista, certo, da história, ele e Liszt ficaram assim. E o concerto número 2 para piano, talvez seja a obra mais popular dele, mais conhecida, né? Uma das mais belas. É muito bom para a orquestra poder estar tocando também uma obra emblemática do repertório. Os concertos mais bonitos que acredito que existem, é uma coisa que eu gosto de ouvir, gosto de tocar. E a gente já estava querendo fazer essa homenagem a ele, só que o concerto 2, que é o concerto mais famoso dele, número 2, exige uma orquestração maior. Então, já que nós estamos aqui com os meninos, vamos fazer obras que também vão, né, dar para eles essa possibilidade. E aí, o Daniel também já estava querendo fazer o Sibelius 5, que é uma sinfonia realmente muito auspiciosa, muito... enfim, ela é difícil, bem difícil. Nunca tinha ouvido, nunca tinha tocado, e eu sinto que é uma sinfonia diferente. E aos poucos estou pegando gosto, assim, de tocar ela, aos poucos. Música
obra raramente apresentada aqui no Brasil, compositor finlandês. Infelizmente, ele ficou esquecido ali no começo do século XX. Né? Ele foi meio ofuscado pelas grandes sinfonias do período romântico, de Tchaikovsky, de Brahms, de Dvorak. Mas as sinfonias dele, assim como os poemas sinfônicos, são obras maravilhosas. As pessoas conhecem muito o concerto para violino e conhecem pouquíssimo as sinfonias. Eu perguntando aos jovens, ninguém havia tocado essa sinfonia. Ah, muito legal, muito legal. É a primeira vez que eu faço um repertório desse, porque uma sinfonia de Sibelius é uma coisa bem complicada de se fazer no Brasil. Eu tenho duas preferidas, sim, que é o Rachmaninoff e o Sibelius. E Sibelius, porque as duas músicas exploram bastante instrumento, né? Eu posso usar bastante timbres diferentes, tem uns solos de viola no Rachmaninoff que dá para soar bastante violístico, né? Como a gente diz, o som da viola. E assim como o Sibelius também, ele explora bastante coisa, bastante cores, né? O Sibelius é um compositor muito introspectivo, então a gente tem que ter bastante atenção, né, com que cor que a gente vai usar nas notas, em lugar, a dinâmica, fazer... Às vezes nem sempre a gente toca forte, tem que tocar mais fraquinho. É um programa que envolve um desafio muito grande para levantar uma obra que não está no ouvido, né, do pessoal. Então a gente está trazendo um pouco dessa música nórdica para essa etapa. E aí a gente também aproveitou para fazer essa homenagem à Francisca Gonzaga, né? Eu ouvi a Valsa Saudade, orquestrada pelo grande Paulo Aragão, então, compositor também aqui do Rio de Janeiro. Nós temos também duas danças húngaras de Brahms, né? As danças húngaras número 1 e número 5, que serão tocadas em alguns dos concertos, né? Na Sala São Paulo nós tocaremos. São bem festivas, são bem joviais, né? Representam esse espírito jovem, né? Mas eu acho que as obras se complementam muito bem, porque elas trazem desafios diferentes, elas trazem propostas diferentes, linguagens diferentes, e a gente trabalha sonoridades diversas com jovens. E esse ano a gente está fazendo o concerto didático com a orquestra inteira na Sala São Paulo. Isso para nós é mais do que importante, né? É vital que a gente faça isso, porque daí lá eles têm a possibilidade de tocar, mas também conversar, né? E aí os jovens que irão vão poder ver a orquestra inteira. Chegar nesse lugar, né, atingir escolas, atingir um público que ainda não está acostumado a frequentar salas de concerto, e ver a reação deles entrando naquele espaço, ver a reação deles vendo uma orquestra tocando, um grupo de câmara tocando. Os jovens preparam eles mesmos algumas obras que eles curtem, aí eles têm a oportunidade de trabalhar com alguns outros colegas, em especial. Isso transforma todo o tecido social e congregacional, digamos assim, nosso, porque você tem... Eles começam a ter mais intimidade com um colega porque ele fez música de câmara com ele. Então ele teve uma experiência especial. E essa intimidade, ela é vital para o crescimento sonoro da orquestra. Então, assim, a gente fica juntando tudo, né? Música de câmara para concerto de idade. Que a gente alimenta quem vem e a gente alimenta quem está fazendo. Sempre muito, muito gratificante. Eu acho que... Pessoalmente, eu confesso que é uma das coisas que fazem muito o meu trabalho valer a pena. Assim, eu sou completamente encantada por qualquer projeto que leve uma contrapartida social. E quando a gente está nessa sociedade tão líquida, de tantas superficialidades e tanta coisa rasa, como a música consegue atravessar, tocar e transformar? E aí quando a gente olha para esse palco, um palco tão diverso, com músicos tão incríveis, tão talentosos e múltiplos, é de verdade, é de aplaudir de pé, é de se emocionar, é de sentir. E se faz sentir, faz todo sentido. É inspirador para mim ouvir música clássica, conhecer a Simone pessoalmente, que eu não conhecia. Então é muito importante a gente valorizar, é muito, muito bom. Muito bom para não só para a saúde física, como mental. Thank you.
Acho que sempre dá para levar coisas muito positivas, muitos aprendizados. Por exemplo, esse que eu citei, dessa questão de ter a oportunidade de ficar de chefe ou de ter uma parte solo. Mas não só isso, a gente tem conexões que são estabelecidas aqui, né? Amigos que a gente acaba fazendo aqui, amigos que a gente não vê há muito tempo e a gente acaba tendo a oportunidade de se reencontrar, ter aquele feedback. E aí, o que você está aprontando? Para onde está indo a sua vida? Conversar, fazer planos juntos, tem muito dessa troca, saber como é que está o cenário por aí, porque vem gente de tudo que é canto, né? Saí do interior de São Paulo para participar em ensaios e concertos aqui no Rio de Janeiro e em outras salas que a gente vai se apresentar. Está sendo uma oportunidade fantástica para mim, e conviver e conhecer outras pessoas super talentosas que estão aqui junto com a gente. Tem mineiro, tem carioca, tem, né, paulista, tem de tudo. Isso é muito legal. Além da gente trocar experiências, tanto de vida quanto na música, isso acrescenta muito. Então a música realmente une fronteiras. A música foi nosso primeiro contato, né, com todo mundo. Então, com a música a gente está tocando na orquestra, um olhando para o outro, dá um sorriso. E é assim que a gente se conhece primeiro. A gente nem sabe o nome das pessoas e já senta e toca e tem aquela conexão musical. Descobrir talento, ter uma oportunidade, né, das pessoas virem tocar a primeira vez. Não tem experiência, mas na academia eu toquei bem. Eu adorei fazer parte do EJC, tanto com os meus colegas, como trabalhar com o maestro Daniel Guedes e com a Simone. Realmente, assim, é uma coisa bem, bem prazerosa, uma experiência maravilhosa. E eu tô adorando. Primeira vez participando com o Spala, e ainda tocando Sibelius, que é uma peça maravilhosa, lindíssima, uma sinfonia incrível. Eu acho que eu vou sair daqui muito mais forte, musicalmente falando. Principalmente pelos desafios que aparecem, do repertório, que quando a gente enfrenta, a gente sai maior deles.